brigando com o filho. Foi explicando, fez 20 e tantas fotos, 28. Primeiro deu um pequeno esboço, e o fator foi aumentando. E ele criticava o que estava pronto até o último a fazer, foi os olhos. Levou uma simples fotografia, que eu queria que os olhos fossem da cor do céu mesmo.